Nossa, nem acredito que eu vou ser tão maneira quando eu crescer. Mas peraí, isso não faz sentido. Eu nunca dei pra você, quer dizer, ela, eu não dei o Miraculous a nenhuma das duas. Você não deu ele ainda, Minibug, porque ainda não percebeu como eu sou incrível. Mas tá, que horas vai ser ontem? Então já foi amanhã? Quando for depois de amanhã, vai ter sido ontem outra vez. Esse Miraculous parece ser bem poderoso. Por que a gente não usa ele mais vezes? Porque viajar no tempo é muito perigoso. Interferir pode ter sérias consequências. Opa, hora de alimentar meu Guame também. Não tô entendendo. Se você é do futuro, deve saber como isso termina. A sua versão jovem deve ter visto com os próprios olhos, o que significa que você sabe como derrotar o tagueador do tempo. Na verdade, eu passei tanto tempo no obelisco que mal me lembro. Mas a manobra lógica seria levar o tagueador do tempo de volta ao futuro para que ele seja derrotado por heróis do tamanho dele. Eu vou cuidar disso. Maneiro! Uma coisa que eu me lembro bem é que a Mini Alex tem que estar presente. Não tem mais nada! Deixa eu...